De Márcia Maria Franco, desaparecida desde o último final de semana, infelizmente foi encontrado em uma represa perto do cemitério antigo de Bueno Brandão. Essa moça estava desaparecida, família procurando. Infelizmente, foi encontrado o corpo dela. Põe no ar. A represa fica perto do bairro onde Márcia morava com o pai e os três irmãos. Um tio da mulher de 33 anos passava pelo local quando viu o corpo boiando dentro da água. Desde o desaparecimento de Márcia, uma força-tarefa civil e militar fazia buscas e apurava as informações que chegavam a todo o momento. Ainda de acordo com denúncias, Márcia tinha sido vista em Confidentes e Bom Repouso. Márcia morava em um sítio no bairro Santa Rita, em Bueno Brandão. Segundo a família, a mulher tinha depressão há pelo menos 10 anos e fazia uso de medicamento controlado. A família ainda disse à polícia que ela queimou os remédios de uso controlado antes de desaparecer. Guto Moreira para o jornalismo da TV Alterosa.